Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. Bom dia, pessoal, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês. Vocês viram que agora as coisas estão começando a entrar nos eixos, né? Já temos uma cama posta, já temos uma cabeceira no lugar, já temos uma penteadeira organizada e já temos um home office quase organizado, né? E é isso, gente. Hoje, finalmente, parece que as coisas vão começar a andar, né? Já consegui colocar praticamente tudo no lugar. Tem uma baguncinha ou outra, de bagunça mesmo. Mas, assim, só falta mesmo decoração, prateleira, né? Essas coisas todas, mas tudo vai dar certo. E hoje eu vou, finalmente, assim, tentar decorar ali a sala de estar. Mudei a sala, gente, vocês vão ver, segui algumas dicas de vocês. Coloquei de um lado, coloquei do outro e achei uma posição que o Cleiton também se agradou. Então é essa que vai ficar. Tá vendo? As dicas de vocês são válidas também, gente. Não deixem de dar as dicas, né? Eu não me importo com dicas, eu não gosto de imposições. Mas dicas são sempre bem-vindas e são sempre lidas. E quando dá, eu coloco em ação, sim, tá bom?
Então, vou mostrar aqui pra vocês essa cama, que vocês vão perguntar do lençol, vocês vão perguntar da almofada de bolinha, então eu já vou falar logo, né? Porque aí já sai nas dúvidas. Se você me acompanhasse lá no Instagram, você já tinha visto essa cama, minha amiga. Então acompanha lá pra você não perder mais nada, tá bom? E bora, porque eu recebi uns quadros que eu também já mostrei lá no Instagram. E eu tô na dúvida, gente, se eu uso ele aqui no quarto, se eu uso ele lá na sala, mas provavelmente eu vou pôr na sala. E aí, enfim, vai na decoração nova, né? Então, vem comigo. Bom, gente, olha que cama maravilhosa. Primeira cama posta oficial dessa casa, porque eu fiz uma no Natal, né? Mais simplesinha, tava a cabeceira tava no chão, mas essa já é a cama na posição certa, né? Eu coloquei a cabeceira aqui, gente. Eu não encontrei o pé, mas meu pai encontrou uma madeira que foi de fora a fora, grossa, que aí apoiei a cabeceira, então ela tá solta, tá? Mas ela está apoiada com essa madeira lá embaixo e a cabeceira e a cama, né? A cama, o colchão, então ela tá, se eu puxar tudo, ela cai. Mas como eu não vou ficar mudando de lugar, né, gente, pra também não arranhar o piso e tal, ela vai ficar ali paradinha. Eu achei que ela ficou um pouquinho alta, mas é que nem minha mãe falou, você acaba colocando os travesseiros e aí esconde, né, a beleza da cabeceira. Então ficou ali e vai vir muita decoração, gente. Ah, inclusive hoje vão entregar umas coisinhas que são da decoração aqui do quarto. Então assim, algumas coisinhas vão mudar, por enquanto tá assim, tá? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Então entrando aqui, nós temos o quê? A minha penteadeira, que ficou aqui nesse cantinho, ficou um espaço bem legal, gente, ó. Ficou bem confortável aqui. Esse quarto, graças a Deus, é muito grande, gente. Eu nunca vi uma casa de condomínio, né, assim, porque geralmente casa de condomínio, nesses condomínios grandes, tal, são grandes, mas esse tipo, esse estilo de condomínio são casinhas pequenas. E eu nunca vi uma casa que tem um quarto tão grande como essa, tá vendo, ó? Então ficou aqui a penteadeira, já ajeitei aqui com as coisas que eu já tinha mesmo, não sei se vou mudar, enfim. Aí coloquei a minha TVzinha aqui, que aí à noite eu fico aqui assistindo com a Karina alguma coisinha. E ela tem como pendurar na parede, mas ela é tão pequenininha, gente, que eu acho que eu vou deixar ela aí mesmo. Aí peguei o meu banquinho, tirei a cadeira daqui, coloquei meu banquinho, coloquei esses espelhinhos aqui em cima. Achei que ficou bem legal, porque aqui vai um tapete, né? Não vejo a hora, gente. Aí tá tudo aqui. Aqui estão os quadros que eu já vou mostrar pra vocês. Aí aqui ficou o tonel, que também vai sair, tá, gente? Vai outra mesinha aqui. Aí aqui ainda vai ser decorado. Aí ficou a cama aqui bem confortável. Tá vendo, ó? Bem, bem, bem confortável mesmo, tanto aqui quanto ali. E aqui ficou o nosso home office. Ali tem umas baguncinhas ainda, que ainda tô organizando, tá vendo? Ainda tem algumas coisinhas ali que eu preciso, caderninho, essas coisas ali, tem decoração, tá vendo? Mas aqui em cima ficou assim, eu vou tirar essa planta e vou passar ela pra lá, né? Porque aqui ela ficou em excesso, né? Ficou passando ali, então eu vou mudar ela pra lá. Vocês me perguntaram esses dias desses cachepô, gente, isso aqui nada mais é do que juta que minha mãe costurou as laterais, fez um saquinho e eu coloco nos vasos, ó, eu acho que fica bem bonito. Fica mais bonito do que o próprio vaso que vem, né? E aí ficou assim, gente. Ficou o home office aqui, o computador, né? O do Clayton, ele, quando ele trabalha de home, ele traz, né, os equipamentos dele. E aqui ficou a cadeira, ó. Bem confortável. Tá vendo? Aqui é uma delícia de trabalhar, gente, porque fica bem, bem, bem na janela. Então entra um vento bem gostoso, embora, né? Às vezes eu dou de cara ali com os vizinhos, mas tudo bem, né? E aqui minha amiga treina, que não pode faltar, né? E é isso, gente. Ficou assim a organização do quarto. Aí eu vou ver se eu coloco, tipo, uma passadeirinha aqui também pro Clayton. Aqui também não atrapalha, tá, gente? Ele levantar, porque, ó, tá vendo? É só encolher a cadeira. E é isso, gente. Então ficou mais fácil, né? Eu tenho trabalhado bastante ali. Tenho amado, porque é um vento que entra ali, assim, delicioso. E vai ficar bem tranquilo mesmo pra quando o Clayton vir trabalhar em casa, gente. Ficou bem privativo, sabe? Não era a primeira ideia colocar o home no quarto. Não tinha essa intenção mesmo. Eu queria mesmo a cama centralizada, duas mesinhas e tal. Mas a gente analisou direitinho, gente, com o Arthurzinho querendo falar do jeito que ele tá falando, não tem como o Clayton trabalhar lá na sala de jeito nenhum. E é isso. O quarto ficou assim. E agora, o que eu vou fazer? Ah, deixa eu mostrar pra vocês os quadros. Pera aí. Ó, pessoal, eu recebi essas telas lá da Prega e Martelo. A mesma empresa que sempre manda capas de almofada, minhas capas de almofada de Natal. Eles não vendem só almofada, gente. Eles também vendem decoração, quadros. E eles me mandaram essas duas telas. Maravilhosas, ó. É tipo tecidinho, tá vendo?
E eu tava pensando em colocar aqui, mas acho que eu vou pôr lá na sala, porque aqui eu quero ter uma outra ideia, entendeu? E vai ficar bem legal. E deixa eu já mostrar pra vocês também, ele é bem grandão e pesado. É, esse jogo de cama, gente, é lá da Lari Lazer, também mostrei no Instagram, por isso que é importante, se você gosta do que você tá vendo aqui, segue lá no Instagram, porque lá que eu falo de onde que é, tal, tudo direitinho, a hora que chega eu já mostro, tá? Então, é um jogo de lençol, gente, maravilhoso, de poá, eles mandaram três, esse de poá, um de coraçãozinho e um rosa de coraçãozão, muito lindo. Já vai, Tutu! Olha lá, vai chamar atenção, gente. E aí veio o lençol de baixo, né, que é rosinha assim, aí veio a fronha e o lençol de cima, um jogo de quatro peças maravilhoso, e eu já tinha essa almofada de poazinho de bola grande, né, e essas aqui, gente, fui eu que fiz, eu já tinha visto no Pinterest desse jeito assim, e eu fui pra comprar uma, gente, era R$30 a capa, mas R$30 o frete. Eu falei, não, 30, assim, né, pagar o preço da capa, do frete, eu falei, não, eu me nego. E aí numa loja de armarinhos eu encontrei essas bolinhas pra comprar, e eu já tinha a almofada, que é lá da Dois Irmãos, inclusive a capa também. E eu costurei, gente, com agulha e linha, e ficou assim, ó. Achei que ficou muito charmoso, e aí aproveitei e fiz assim também nessa aqui branquinha, que eu achei que ficou bem legal também, já tinha visto uma inspiração também, né, nessas páginas que... de L7, sabe? E eu falei, eu vou fazer a minha própria, né? Porque às vezes a gente quer até comprar pra incentivar a pessoa que vende e tal, mas o frete não tá ajudando, né, gente? O frete você compra duas, né? E é isso. E a mantinha da Veste Casa, antiguinha, já tinha, e ficou assim. Agora eu vou lá socorrer o Arthurzinho e bora também partir pra começar a organizar aquela sala. Laying on my bedroom floor, staring up at the ceiling. You got me paralyzed. No, I'm not a single medication could kill all this pain I'm feeling. I'm barely getting by. So I get a little drunk and I text you, baby, wondering if you're home, 'cause I need someone. Let me hold you tight until we fade away, yeah. Fade away, oh, oh, oh. Just let me love you like we'll never fade away, yeah. Fade away. Dá, vamos. Eita, caiu tudo. Vamos guardar, vamos por aqui. Sim. Sim. Quem é? A gente é o cabelo? Pintei, filho, o cabelo dele. Eu tô pintando que tá bagunçando, rapaz. Vem cá. Rapaz. Rapaz. Esse. Não, aqui, ó. Vamos passar perfume. Perfume. Segura aí. Dá pra fechar, gente? Ih, será que já abaixa o tomate? Tutu. Olha ele aí. Olha que eu vou na fralda dele. Segura ele aí. Tá. Vamos ver. Tutu. Posso ver? Oi, Camila. Olha quem acordou. Fala bom dia, filha. Bom dia. Tutu já acordou logo cedo, gente. O Cleiton sai pra trabalhar. Rapidinho. Olha. Não se joga. Ah, bagunceiro. Você vai se comportar pra mamãe decorar a sala? Ei, Tutu! Tutu! Pintia o cabelo. Pintia o seu cabelo, pintia? Isso, muito bem! Tá lindo! Eita! Tá lindo, mamãe! Dá tchau, dá tchau! Dá tchau! Dá tchau pras meninas! Tchau!
Tchau, manda beijo. Tchau. Manda beijo. Pessoal, vocês viram aí que aqui tá arrumadinho, né? Permanece do mesmo jeito. Só acrescentei a minha suqueira ali furta-cor, porque eu acho que ela é muito linda pra ficar guardada, né? E coloquei um tapete aqui. Esse tapete é lá da Veste Casa. Ele é bem antigo, eu recebi deles faz tempo. Aí eu resolvi colocar ele aqui, porque eu acho que um tapete claro dá todo um, né? Abre o ambiente, né? Então ficou assim, ficou bem amplo, né? E... temos uma nova sala de estar mudada de lado. O sofá tá aberto assim, gente, porque eu vou dar uma aspirada nele. Mas olha... ai, já vou falar sobre o quadro também, que eu já coloquei pra testar. Mudei, tá parecendo meio esquisito, porque o sofá tá totalmente aberto. Depois, quando eu fechar, vocês vão ver que ficou bem legal, ficou bem espaçoso. Segui algumas dicas de vocês, inverti os lados, né? Porque também a gente tem intenção de comprar uma TV maior e colocar na parede. Então, essa parede não dava, né? Porque tem janela. Então, logo, eu já deixei ali pronto. Essa sala dá pra usar nas três posições, tá? Tanto o sofá aqui e o rack ali, vice-versa. Só que, assim, quando muda, né? Eu achei muito legal colocar o rack ali e o sofá aqui nessa parede, né? De costa aqui pra escada. Ficou muito legal. Só que ele fica aí, fica mais fechadinho, né? Ficou um espaço menorzinho aqui pra passar. Então, como o Arthur tá nessa fase de começar a andar, tá? Então, eu preferi deixar assim mais aberto, porque ele pode ir e vir tranquilamente, né? E aí, eu coloquei o cercadinho dele aqui nesse cantinho, mas como tem rodinha, a gente leva pra cá, leva pra lá. E coloquei também porque a gente puxa ele, né? Até aqui assim, ó, e fecha o acesso, então ele fica livre mais aqui, não tem o perigo da escada dele passar pra cá, nada. E aí, quando tá aberto o acesso, a gente tá sempre assim de olho na escada, por enquanto, até colocar o guarda-corpo dela, né? A gente tá com mil ideias aí do que vai fazer. Então, até a gente colocar, a gente fica de olho nele, né? O Caio me ajuda muito, gente, muito, muito, muito. Quando o Cleiton não está, ele é meu maior companheiro em olhar o Arthur, sabe? A Karina, ela é mais bagunceira, né? Ela faz bagunça com ele, mas o Caio, ele é o super protetor. Então, que nem agora, eu tô aqui gravando pra vocês, ele tá lá no quarto com o Caio. O Caio olha ele, dá mamadeira e tal, enquanto eu vou aqui cuidando, né? E gravando e organizando aqui pra vocês verem também, tá bom? Então, é isso. Então, eu vou arrumar, né? Vou tirar o cercadinho do Arthur, que eu coloquei ali as almofadas. Vou dar uma limpada nesse sofá. Uma aspirada aqui no chão. Essa semana, a moça da Mary Help veio, né? Fez uma faxina. Só que poeira, gente, ó. Tá vendo, ó? Casa com criança, você limpa num dia. Não sei se outra, tipo, né? Porque eu sempre tive criança na vida, gente. Eu só não tive criança há um ano da minha vida. Eu casei, depois de um ano, já engravidei do Caio. Então, eu não sei o que é uma casa sem criança desde então. Então, a minha casa não para limpa de jeito nenhum. Então, vou aspirar este tapete. Ah, o quadro, gente. Eu coloquei já o quadro ali antes de mostrar pra vocês, né? Porque eu queria testar pra ver se ia ficar legal. Eu quero futuramente trocar esse papel de parede. Ele já veio na casa. É papel de parede mesmo, tá? Não é tecido, que nem era lá na minha casa, né? Ele é um papel até com textura, sabe? Ele é bem bonito. Só que como já lá na minha outra casa era tijolinho, e também na sala, dá a impressão que eu não mudei nada, sabe? Assim, tipo, parece que eu tô vendo a mesma casa, a mesma parede, era o mesmo tom. Então, eu tenho vontade de depois, futuramente, trocar esse papel. Na verdade, eu acho que eu vou aplicar por cima dele. Porque como o que eu vou colocar é autocolante, e a casa é alugada, né? Se depois quiser, depois tirar e deixar esse papel, ele vai estar coladinho embaixo, porque ele é colado com cola. Entendeu? Então, não sei se eu tiraria ele e tal. Mas o quadro ficou assim, vocês gostaram? Eu achei que ficou bem bonito. Embora ele ainda bate meu coração pra colocar ele lá no quarto, mas eu achei que ficou legal. Eu tentei colocar o máximo centralizado que eu coloquei sozinha. Acho que ficou um pouco menos pra lá. Mas aí, como aqui também tem a visão da escada, então quando a gente vem... tá vendo, ó? Quando olha de cá... tem a escada, né? Então, ele ficou bem na visão.
E aí eu vou virar um pouquinho mais uma das luzes, né, do trilho pra ele. A gente colocou a lâmpada que tava faltando e ficou bem iluminado, gente. Eu tô muito feliz com as luzes dessa sala. Aqui, ó, ficou um tomzinho mais amarelo, né, mais aconchegante. E aqui ficou um tom bem mais claro. É, se deixar a noite só lá ligado, fica muito amarelo. Vocês me perguntaram sobre a iluminação. Então, se eu deixar só esse lustre ligado, aceso, à noite, fica um ambiente bem amarelão. Então, pra receber e tal, pra gente permanecer no ambiente, tem que deixar as duas salas ligadas, as lâmpadas, pra dar o contraponto, sabe? Da luz branca e da luz amarela, ou quente e fria, como você preferir, entendeu? Eu fechei ali, gente, porque tava um barulhinho do cachorrinho latindo. E aí é isso. Por isso que a gente deixa, né, os dois lados ligados, quando se necessário. Geralmente a gente não deixa nenhum, fica só com a luz da TV mesmo à noite, pra economizar, né, gente? Porque não tá fácil pra ninguém, né? E aqui também não tá, eu sou igual a vocês aí, né? E é isso, tô amando, amando, amando tudo, tudo, gente. Tô vivendo intensamente cada segundo. E bora trabalhar? Bora, porque eu tenho que aproveitar que agora o Arthurzinho ficou quietinho. Acho que o Caio tá conseguindo fazer ele dormir. E bora, bora. You take my love for granted. Say a bunch of stuff you never meet, yeah. Bom, gente, aspirei aqui o sofá todinho, né? Agora eu vou fazer uma misturinha de água, vinagre de álcool e amaciante pra borrifar nele e passar um paninho. Só pra tirar, né, algum resíduo, algum fedorzinho de criança bagunceira, sabe? Que come no sofá. Porque meu sofá tá bem sujinho, tá precisando mandar lavar de novo. Mas vamos fazer uma gambiarra hoje. E tô amando, gente, meu aspirador novo. Já tem vídeo aqui no canal. Amei esse bocalzinho. Aspirou bem, ó. Bastante sujeirinha ali. E bora que bora. Deixa eu fazer minha misturinha. We keep on talking from body to body, yeah. Getting closer to just being nothing else. I'm a sucker for your love. Gente, passei a minha misturinha aqui no sofá. Lembrando que você só faz isso no seu sofá se você achar que deve, tá? Pra mim dá certo. Só uma garibadinha, sabe? O que, que eu vou fazer agora? Essas almofadas aqui, é solto o forrinho delas, tá vendo, ó? Então eu vou tirar e vou lavar lá no delicado da máquina, só pra poder lavar melhor. Por quê, gente? Esse aqui vai no chão, sabe? Às vezes a gente põe ali no chão, o Arthur se joga, então elas estão mais sujas. Então eu vou fazer isso. Eu já fiz isso umas 3 vezes e ficou super bem, tá? Não estragou, não. Não vou nem pôr do avesso. Vou deixar assim mesmo, porque eu vou pôr bem delicado. E aí, como tá o mormacinho lá fora, até de tarde já secou.
whispered when you walked out the door. You drive me crazy, I want you to stay here. Now I'm here alone. I hate this party and I don't know anyone. We get drunk and we fight, but I forgive you although. You drive me crazy, I want you to stay. Pessoal, agora temos duas salas prontíssimas, decoradíssimas, então sala já estão prontas. Então eu tô aqui na entrada da porta, vou fazer um tourzinho das duas para vocês entenderem melhor como ficou. Aqui nós temos uma mesinha de apoio, lembra que eu falei para vocês que eu ia pôr uma mesa? Então dá para pôr celular, álcool em gel, chave, carregador. Então o Cleiton chega, já põe as coisas dele aí, chave do carro, tudo. Aí coloquei essa lumináriazinha, que à noite a gente liga, fica bem bonito. Aqui temos uma planta, bem aqui nesse cantinho. Aqui vocês já viram no outro vídeo, né? Não mudou muita coisa, eu só trouxe as duas poltronas, uma para cada cabeceira da mesa, eu achei que estendeu bem. E coloquei o tapete, tá? Achei que ficou bem elegante. E coloquei a suqueira furtacor ali. Então aqui não mudou muito. Só temos ainda algumas caixas organizadoras ali embaixo, que ainda são as decorações que eu ainda vou mexer, né? Mas fora isso, aí ali vai ficar livre, né? Ali embaixo da escada, eu vou colocar uma caixa de brinquedo do Arthur, que aí fica mais organizado, né? Então, aqui ficou assim, a minha mesa de jantar. Vou falar tudo de onde que é, fica mais fácil, tá, gente? A mesa de jantar é Veste Casa, mesas, cadeiras e poltronas, todas da Veste Casa. A mesa, ela era de vidro, que a gente tá chegando agora, seja muito bem-vindo. E o Bi Envelopamento envelopou ela pra gente, então ela não era branquinha assim. Essa decoração é do Lojão Dois Irmãos. O buffet eu comprei nas Americanas, as suqueiras em lojas separadas, o espelho é Veste Casa. E a cafeteira Nespresso nós compramos na Fast Shop.
tá? Tem todo o vídeo aqui no canal, tá, gente? Aí, o que que eu fiz? Eu coloquei o cercadinho do Arthur pra cá, que nem eu falei pra vocês, ele tem rodinha, então dá pra, tipo, se a gente estiver comendo e ele já tiver comido e tal, dá pra puxar pra cá, dá pra levar pra lá, dá pra passar ali tranquilamente, então ficou um espaço bem legal. Então, por enquanto tá assim, se à noite a gente quiser mudar, trazer ele pra cá ou levar ele lá pro meio, dá pra levar também, tá bom? Então, gente, a sala de estar ficou assim, gente. Eu tô encantada com o tamanho dessas salas. É, essa disponibilidade de poder mudar os móveis, né? Colocar de um lado, colocar do outro, enfim, tá sempre legal. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei essa planta aqui, que eu coloquei nesse cachepô. Logo, eu vou ter que trocar, né, gente? Porque ela tá crescendo, assim, absurdamente. Ela é linda, maravilhosa. Esqueci o nome dela agora. Ah, esqueci. Mas vocês sabem que é uma plantinha que tá na moda aí. E aí coloquei uma das poltronas aqui, dependendo da pessoa que for sentar ali, pode bater a cabeça ou não, mas aí dá pra chegar pra cá, dá pra chegar pra cá, dá pra trazer pra cá. Enfim, eu amo essas minhas poltronas, gente, eu tenho 3, na verdade eu gostaria muito de ter 4. Porque lá no meu quarto eu coloquei a antiga que eu tinha, né? Ela é muito confortável, ela é muito boa e ela é muito prática, né? Então, assim, dá um charme pro ambiente, né? Olha como fica linda. Ela completa, né, o ambiente e ajuda muito, gente. Ela é muito confortável. Eu amo essas poltronas demais. É, o modelo dela é web, tá? Você encontra ela fácil na internet. E aí eu coloquei o quê, gente? Um tapete claro, louca, sim, mas, cara... Ai, eu tava louca pra usar esse tapete. Ele é lá da Casas Franklin, eu recebi deles em dezembro, gente. Tava guardadinho. E é um tapete super fácil de lavar, é só jogar na máquina, seca rapidinho. Então não tem problema se o Arthurzinho brincar. E eu posso também fazer o quê, gente? O dia que ele tiver muito assim no chão, enrolar e deixar lá. E aí quando ele, né, tiver dormindo, coisa parecida, eu trago de volta. Ou ele pode brincar em cima também, gente. Se bem que esse piso eu tô amando, né? A gente mantém ele sempre limpinho, fica bem confortável pra ele, ele cai, levanta e não machuca, graças a Deus. Aqui no rack coloquei algumas decoraçõezinhas. Ele não costuma mexer, tá, gente? Quando ele vai mexer, a gente briga com ele, porque o Kai e a Karina, eu nunca tive que tirar nada do lugar, e a gente tá ensinando o Arthur. O dia que ele tá muito levado, ele mexe. Aí ele mexe e olha pra gente, sabe? Então eu tenho deixado assim e tenho ensinado, não mexe, não mexe, brigo mesmo, pra ele aprender, porque o Kai e a Karina aprendeu, né? Então ele vai aprender também. Aqui embaixo eu coloquei só o meu paz, não coloquei também muita coisa ali não. E aqui coloquei essas minhas girafinhas, gente, que eu amo essa girafa, gente. Eu tenho elas há muitos anos e eu trouxe muita coisa, assim, eu fiquei realmente com coisas afetivas, sabe? Eu doei muita, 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 muita coisa, mas tem coisas assim, tipo, que eu não consigo abrir mão. E uma delas é esse kitzinho de girafinha. Eu acho ela maravilhosa, eu amo girafa, e é isso. Outra coisa que eu não consegui abrir mão, gente, foi esse quadro de Alce. Vocês sabem que ele é da casa antiga, né? Ele é lá do Extra, eu tenho ele há muito tempo, e eu não consegui abrir mão dele. E eu achei que ele ficou super bem ali na composição da prateleira, né? Então eu coloquei essa planta com aquele cachepô que eu falei pra vocês que eu tô fazendo de juta, né? Não sei o nome dessa planta, gente, mas lá no Instagram tem uma foto dela e tem o nome lá escrito. Então não vou lembrar agora pra vocês, tá? Coloquei esses dois passarinhos também, que eu amo muito, muito, muito. E coloquei esse cachepozinho preto com essa plantinha, acho que é peperonia, sei lá. Eu não sou muito de nome de planta, eu gosto de comprar planta que não morra dentro de casa, que seja fácil de cuidar. Aqui coloquei aquela ali, ó, que é, chama dinheiro em penca, né, o pessoal fala. Eu achei que ela tá super bonitinha ali, ó. E o composê daqui de cima ficou assim, ó. Olha que lindo, gente. E o rack ficou assim. Eu gosto de enfeite, gente. Eu sei que vai ter gente que vai falar assim, nossa, eu tiraria isso, eu colocaria aquilo. Mas assim, sabe uma coisa que você olha e te traz alegria? Eu acho que casa é isso, é você olhar pra sua casa, não importa, sabe? Às vezes eu vejo algumas pessoas, assim, alguns grupos que eu participo, que postam fotos das suas casas coloridas e muita gente critica. Eu não critico, gente, eu acho que as pessoas têm que ter aquilo que traz paz. Né? De repente você entra na sua cozinha, ela tá toda rosa, tudo rosa, do Mickey, não sei o que. Cara, você gosta, se te traz alegria, quem sou eu pra julgar, né? Então é isso, ó, eu gostei bastante, achei que ficou bem a minha cara, a minha vibe mesmo. E é muito transitório, né? Faltou a palavra. Eu posso mudar ali as cores da decoração, esse quadro. Embora ele puxe um pouquinho pro verde, ele é neutro, né? Então eu posso mudar, eu posso tirar o quadro também, posso mudar a qualquer momento. Achei bem legal. Ali eu deixei aquela planta, que ela já era lá da outra casa, ela ficava lá no quintal.
Eu achei que ela casou super bem aqui. Aqui no sofá eu coloquei essas capas de almofadas brancas, sim, gente, não tem problema. Uma vez me perguntaram como que eu mantenho capa de almofada branca com casa com criança. Gente, é só lavar, né? Na verdade, a gente não deixa assim, né? Quando ele tá aqui, eu enfio assim nos cantinhos, né? Lá na tua casa fazia a mesma coisa. E aí, quando ele não tá, que nem agora que ele está dormindo, graças a Deus, tá arrumadinho, né? Então, combinou aí com o tapete. Achei que ficou super lindão. As capas são da Prega e Martelo e a capa e a almofada de nó é da Dois Irmãos. Aqui ainda vai uma cortina, gente, maravilhosa, que ainda vai chegar, que inclusive é daqui e ali. Vão ser duas cortinas iguais que vai pegar o paredão, só que ainda não chegou, né? Mas então, se eu fosse esperar chegar a cortina, ia demorar muito. E passou ali, a minha cozinha tá uma bagunça, né, gente? A gente não almoçou ainda, mas vai dar tudo certo. Então, e por isso que eu fechei a janela, porque tem bastante baguncinha, tá vendo ali a área de serviço que eu tô começando a organizar ainda. Esses vasinhos amarelos eu quero substituir por branquinhos. E aí vai ter a cortina, né? Essa janela, ela não entra sol, mas ela entra luz e ventilação. Então vai ter uma cortina ali bem levinha, bem gostosinha, que vai dar um acabamento aqui, né? Que fica feio assim, né? Daria pra pôr uma persiana também, mas eu vou querer cortina, já tá tudo certinho, só esperar chegar. E a cereja do bolo, o nosso quadro da Prega e Martelo. Gente, olha como ele ficou lindo. Eu achei que ele ficou bem delicado, né? É, eu fiz a votação lá no Insta, né? Por, assim, muito, muito pouco, votaram pra colocar ele no quarto. Mas eu tô com outros planos pro quarto, sabe? E é que nem eu falo sempre pra vocês, gente. Decoração, ela tem perna aqui em casa. Então, a hora que eu enjoar dele, ou de repente ter um outro quadro pra colocar ali, aí eu levo ele lá pro quarto, né? Porque, assim, se eu fosse reaproveitar os quadros que eu tinha, que é esse do Alce e um outro, eu ia manter praticamente a mesma decoração que eu tinha lá na outra casa, porque era a parede de tijolinho, o quadro do Alce e um outro quadriculadinho verde água. Quem já tá aqui mais tempo lembra. Então, parece que eu ia olhar e ver a mesma casa, sabe? E como eu não ia comprar outro quadro agora, e é os únicos que eu tinha, eu achei por bem colocar aqui na sala mesmo. Achei que ele ficou lindo. Por mais que ele tenha essa nuancezinha de rosa nele, eu achei ele neutro, né? Ó, eu coloquei as capas preto e branco, tapete preto e branco, e ele não brigou ali com a decoração. E eu achei que ficou muito legal. E eu tô muito, muito, muito satisfeita com o que eu tô vendo, gente, com o que a gente tá vivendo aqui. Cada segundo, sabe? Fazendo as coisas com calma. Ainda vou decorar lá em cima, o quarto das crianças. Ainda tô bem tranquila. Graças a Deus, pelo menos eu consegui colocar tudo em ordem. Então, bagunça mesmo da mudança quase não tem. Mas é isso, gente. Olha que delícia. Olha que paz que a gente encontra aqui, né? Tô apaixonada por esse lustre. Achei que ele deu um tchan aqui, né? Cercadinho do Arthur, que não atrapalha, tá vendo, ó? A circulação tá bem tranquila aqui, ó. Dá até pra passar assim, pisar no tapete, né, gente? Meu trauma é pisarem no tapete, mas vai dar tudo certo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Eu tenho gravado com muito carinho pra compartilhar com vocês. Cada segundo eu tenho pensado uma melhor forma de poder inspirar vocês, de vocês reaproveitarem aquilo que vocês já têm, de decorarem com coisas baratas, coisas que de repente vocês encontram em lojas populares, não precisam em lojas caras, nada disso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, né, da decoração, do vídeo. Vai vir mais coisas. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, acompanha no Instagram, porque muita, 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 muita coisa boa ainda há de vir, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Say yes.